É isso aí, pessoal. Vamos deixando a balsa aqui e acelerando para apoiar. Acertar mais um buraco. Vamos acertando mais uns buracos aqui. Agora, pessoal, são exatamente 17h40. Porém, eu não atualizei o horário aqui, tá? A gente tá no horário do Pará ainda. Tô seguindo o horário lá do Pará, só pra ficar mais fácil pra vocês entenderem, ter uma noção de tempo de viagem. Mas aqui no Amazonas é uma hora menos, tá? Então aqui ainda é 16h40. Esse aqui é o distrito de Sucunduri. Distrito de Sucunduri. A gente pode reclamar, pessoal, pode falar o que quiser, mas a gente acostuma com o que é bom, né? Se acostuma com o que é bom. Muito tempo lá no Pará, rodando no asfalto. Claro, pegava uns trechos lá de estrada de chão, asfalto esburacado, né? Mas a gente acostuma com asfalto. É quando você tem que rodar só em estrada de chão, aí a coluna reclama. Aí a coluna reclama demais. Que é um posto da ADAF, Agência de Defesa e Agropecuária Florestal do Estado do Amazonas. 17h41. Vamos percorrer aí mais 108 quilômetros até lá no Apuí. Lembrando mais uma vez que hoje é sexta-feira, dia 10 de maio de 2024. Essa é uma viagem que iniciou por volta das 8h30 da manhã lá em Itaituba, no Pará. E o destino final é a cidade de Apuí, Amazonas. Não sei o que, que vai gravar aí, que o sol tá bem na frente. Tem um carro fazendo poeira aqui na frente, mas estamos chegando no trecho que está em obras. As máquinas estão dando um grau aqui na estrada. Ih, rapaz, que rolo é esse? Não enxerga nada aqui. Ah, a caçamba atolou ali na areia. Parabéns, motorista. Parabéns. Marco Lise. Esse aqui é o prefeito de Apuí. Tá aqui na frente, nessa caminhonete vermelha aqui. Pena só esse horário aqui. Uma pena. Não dá pra gravar muita coisa não. O sol tá castigando aqui.
pessoal, difícil. O sol tá terrível. Bem baixo aqui na frente, tá? Minha cara aqui. Eu também não vou ver. E vocês que estão de carona comigo também não vão enxergar nada. Nós vamos sofrer junto aqui. Vieram, passaram, jogaram um monte de cascalho, não passaram a máquina raspando, nada. Só joga terra por cima do buraco ali. Aí é serviço mal feito, tá? Aí não tem outro nome não, aí é serviço mal feito mesmo. A máquina pra puxar a carreta, a caçamba. Na patrola lá pra desatolar a caçamba que se atolou no meio da... na areia lá. Minutos. Estamos a 81 quilômetros lá da cidade de Apuí. E não dá para entender por que estão demorando tanto para fazer esse serviço. Se estão só jogando cascalho por cima das valetas e espalhando e socando. Porque antigamente eles raspavam tudinho, deixava bem lisinho, aí depois vinha com a... e jogava cascalho por cima. Não fazia esse serviço porco ali não. Dá pra entender por que estão demorando tanto. Mas enfim, vamos acelerando aqui que já vai dar um descanso para nossa coluna. Trecho em obras, pessoal. 18 horas e 26 minutos. Estamos a 45 quilômetros lá de Apuí. Ah, estão fazendo um bueiro aqui. Fizeram um bueiro, na verdade.
era um bueiro novo ali. Estrada pra cá tá um espetáculo. Muito bom, arrumaram tudo aqui. Passando aqui pelo rio Acari. Belíssimo rio Acari. Que azul. 26 quilômetros lá de Apuí. Estrada tá muito boa até aqui. Para-brisa, pessoal, infelizmente já tá todo sujo. Já não limpa mais não. O sol começou a dar uma trégua agora, tá abaixando. Mas foi sofrido, viu? Dirigir esse horário é terrível. Dezoito horas e 39 minutos. Parte aqui da BR tá em obras, pessoal. Estão arrumando um bueiro aqui. Faltando 10 quilômetros lá para chegar em Apuí. Estão dando uma arrumada no bueiro ali. Ficou muito alto. Uma lombada muito alta. Agora estão planando ali. Dezoito horas e 50 minutos. Pessoal, estamos chegando aqui no asfalto. Fica a 5 km antes de Apuí, aqui do lado do aeroporto. Daqui pra frente é tudo asfalto. É um asfalto bem antigo. As partes que vai estar toda esburacada, mas é asfalto, né? Agora 18 horas e 53 minutos. Estamos aí com 11 horas já de viagem, né? É bastante cansativo, pessoal, bastante cansativo. Não é fácil fazer essa viagem não, direto de Itaituba até Apuí. Para quem não é acostumado, então pior ainda. Aqui na frente fica o portal, né, da entrada da cidade de Apuí. Só que eles não acabam esse portal.
Tá de rosca isso aí, tá de rosca. Bem-vindo a Apuí. Mas aí à frente fica a cidade de Apuí. E esse aqui é os buracos aqui para receber os visitantes. Dentro da cidade tá do mesmo jeito, tá? Só buraco. Dezoito horas e 55 minutos. Aqui, pessoal, hoje começa o rodeio do Dia das Mães. Sexta, sábado e domingo de rodeio aqui. Final de semana inteiro de festa aí. Comemoração ao Dia das Mães. Tradicional rodeio do Dia das Mães aqui em Apuí. Eita, vamos quebrar logo o carro, né? Chegando na cidade aqui na buraqueira. Aqui tinha uma placa aqui com o nome de Apuí, até arrancaram a placa. Ter caído também, um buraco engoliu. É isso aí, pessoal, com as bênçãos de Deus estamos chegando aqui em Apuí. Mais uma viagem realizada com sucesso. Agradeço aí a todos pela paciência, por ter nos acompanhado até aqui. Espero que tenham gostado aí dessa viagem. Se você gostou desse conteúdo, não esqueça de deixar aquele like para nós, essa força aí pro canal. A você que não é inscrito, se inscreva. E após fazer sua inscrição, não esqueça, pessoal, de ativar o sino de notificações para não perder os próximos vídeos que serão lançados aqui pelo canal. Um forte abraço a todos. E até a próxima, se Deus assim nos permitir. Acompanhe aí esse deslocamento pela BR-230 Transamazônica até lá no Hotel Silverado.